aquilo é seu? Não. Não pode haver dúvida. Foi o pai quem o enviou. É o nosso filho! Ele voltou! Quanto pai da minha infância que hoje eu tenho na memória é realmente meu, não consigo saber. O senhor Ernesto Campos. Repórter de campo do jornal O País. É um prazer. Essas imagens até hoje ficaram na minha mente, misturadas. Eu tenho a honra de pedir a mão da sua filha em casamento. E viva! Para. Relembrar juntos o pai tem que ter algum significado. Tô vendo, pai. Somos dois, em tempos diferentes. Mas, na verdade, nós somos um só. Galinhas! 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 Apenas uma realidade que ainda não aconteceu. E se tudo isso for um delírio? Se for um delírio, um de nós está inventando o outro. E para mim não me importa ser inventado. Como é ficar sem memória? É como um lento pôr do sol num dia de inverno. É doloroso e tranquilo ao mesmo tempo.